Você ligado na grande. Assista agora os melhores momentos. Por que não tomou providência antes, né? Drilling apito, árbitro, começa o jogo aqui no estado Xavinga. Começa o jogo, a equipe do Itaporã. Lá vem descendo por ali com o Éder, tenta tocar na frente, chega esperto por ali. Pablo abriu certinho, jogou pra cá, pra lá, pra cá, tentou tocar na frente. Olha o Mark dentro da grande área, chega por ali pra cortar, pra tirar de qualquer maneira. Pra cobrança, já levantou dentro da grande área lá em cima, cabeça nela, vai chegar por ali. O goleirão vai nela. O Naldo chega pra cá, tá a informação, Campo Santiago tem gol. Itaporã tem zero, Mark também tem zero. No Campeonato Brasileiro, 11 do primeiro tempo, Palmeiras e Corinthians vão empatando em 0-0. No Rio, Fluminense 0, Flamengo 1. Com 4-4-2, as duas com apenas dois jogadores na frente, jogando com um jogador aberto pelos lados e um centroavante enfiado e quatro jogadores para levar essa bola do meio de campo para frente. Então, olha o Itaporã, chegou forte, bateu direto por gol, perna esquerda. Tem espaço, lá vem descendo, pelo ele tenta aprofundar aqui do lado direito, lá vem descendo com o jogador que é o Jefferson para cima. Pra cima do jogo, lá vem Jefferson, passou até pra cima da bola, bateu forte por cima, torto. Tenta tocar na frente na proteção, lá vem Jefferson, tenta jogar pro Pablo, vai pro chão, pede falta. E o árbitro pertinho sinaliza, falta. É pro Biro, bateu direto no chão, Rafeira jogou, pegou, largou, chega pra tirar. E já passando, favorecendo a equipe do Max Biro pra cobrança lá dentro, dentro da grande área. Chega o goleirão Fernando pra tirar, socando de qualquer maneira, a bola sobra aqui com o Biro, ali pelo lado esquerdo pra cima do Cigal, lá vem descendo, vai pra linha de fundo, fazendo o cruzamento, cruzou lá na frente, o goleirão Fernando lá em cima pra catar, pra segurar com tranquilidade. Experiente, não parece ser muito garoto, né? Agora, eu ia comentar o lance daquela falta, Tata, a gente tá acostumado com o futebol, né? Pra cobrança, autorizado, partiu pra bola, perna esquerda, calado, bateu direto pro gol, bateu, passou perto, a bola fez a curva por cima da barreira, tocou na frente, chegou bem esperto pra ele, o jogador que é o Leandrinho, tentou tocar na frente, protegeu, e o árbitro, o bandeira do lado de lá já sinalizou falta ali. É isso? Aqui de mão. Autorizado. Ele tá por ali, o Bruno bate forte. Calado, bola, perna esquerda, bateu direto, passou perto. Robinho, Palmeiras 2, Corinthians 1. Tá bonito. Jornada esportiva da Rádio Grande FM. Calado, vai levantar a bola pra dentro da grande área, o gordinho da equipe do Itaporã, perna esquerda. Valão vai bater forte, direto, rasteiro no gol, goleirão foi nela, jogou pra liga de fundo. Passou pelo primeiro, tentou tocar, tocou pra Hemer, vai pra liga de fundo, ali pro meio, pro jogador que é o Biro, tentou aprofundar, tocou forte ali o goleirão, o Fernando Hilário pra catar por ali, Tata. Ele arriscou no pé esquerdo, o Biro, ela bateu pressada no jogador da equipe do Itaporã, ficou fácil nos braços do goleiro. Olha o Itaporã. Olha o Itaporã, Leandrinho cruzou dentro da grande área pro gol! Gol do Itaporã! Cadão cruzou, chegou pra finalizar no trabalho do Leandrinho. Tocou rente, rasteiro no chão, goleirão Nauber foi dela, não chegou, e Savan, um toquinho esperto, jogando pra dentro, abrindo pra cara aos 23 minutos, Savan fazendo a festa da galera, Luiz Porto. Olha o Itaporã, tentou jogar, chegou pra Cigal, tentou lá dentro da grande área, chegou forte por ali, o goleirão Nauber pra sair pra catar, lá vem descendo, é a vez ali do Calado, bola, tentou tocar na frente na proteção, olha o Itaporã na cara do gol, tentou tocar pra dentro, tava impedido, tava na frente, Adu dominou habilidoso, foi puxado, o árbitro disse que não foi nada, a bola acaba sobrando com o Macarrão, tenta tocar na frente, lá em cima do goleirão, Fernando Hilário pra catar, já joga pra Marquinhos, descarrega lá na frente, olha Marquinhos, vai pra dentro, lá vem descendo ali, Itaporã chegou batendo pra cima do goleirão, pra cobrança, Biro, tá autorizado, vai levantar pra cima do Fernando, goleirão, balão lá em cima, bateu forte, direto, goleiro foi nela, mas estava na frente, estava impedido, mas sinalizou por aqui, vai ser autorizado, empurra danado dentro da grande área, balão subiu lá em cima, cabeça, chega o goleiro para tirar, chega rasgando de qualquer maneira e sinaliza por ali, a bola foi embora, foi pela linha de fundo, é escanteio, no bate e rebate por ali, é falta, favorecendo o Itaporã, Calado, número 10 da camisa, vai para a cobrança, perna esquerda, bateu direto por cima, a bola vai embora, vai para a linha de fundo, é falta, pro Mark, aos 37
7 minutos. Vai ser autorizado, agora ser autorizado pelo árbitro do jogo. Balanço indo lá em cima, cabeça nela, e o gol chega, o goleirão. Vai pra linha de fundo, eu vou contigo, cruzou pra dentro da galera, lá em cima, goleiro. A vez do Naldo trabalhar. A bola vai ser alçada dentro da grande área. Autorizado pelo árbitro do jogo. Baque perdendo por 1-0. Cruzamento lá dentro da grande área, goleirão lá em cima pra pegar, pra segurar com tranquilidade. Balão vai subir pra cima do goleirão Fernando Hilário. Autorizado, forte lá em cima, goleiro foi dela, lá em cima é dele, né? Não tem erro. Pediu, recebeu, se livrou do zagueiro, bateu forte pra fora. Termina o primeiro tempo, aos 47:30. Vitória do Itaperã, 1-0 em cima do MAC. Repórteres Grande FM, vamos com o esporte também com Tata Cavalcante. Vamos ver aqui o Itamar, gostou do primeiro tempo da sua equipe, Itamar? Acho que a nossa equipe deixou o time jogar muito o meio campo. Nós tínhamos o jogo deles lá em Ponta Porã. O atacante está girando, nós estamos deixando os caras virar e bater pro gol. Tá aí, Itamar Bernardes, da equipe do MAC. Eu tô com um meio aqui, meio. Gostou desse primeiro tempo? 1-0, tá de bom tamanho? É um jogo difícil, tem que tomar muito cuidado. Procurar ganhar a segunda bola, que o senhor tá ganhando todas as primeiras. E evitar essa bola que tá passando muito no primeiro pau. Grande FM. Aqui no estádio Xavinga, vamos pro jogo, trilha, apita o árbitro, começa o segundo tempo, aqui no Xavinga, saída para a equipe do MAC, abriu, Macarrão, na frente, para calado, perna esquerda, jogou pro meio, deixa passar, se deixasse na cara do gol, tá na frente! Quer saber mais? Ligue pra Sotelha, 3420-3200, olha na cara do gol, o segundo chegou, passou pro gol! Leandrinho chegou esperto na saída do Naldo. No lado esquerdo do goleirão, jogou, cutucou, guardou. Decorrendo jogadores aos 9 minutos, segundo tempo do jogo. Na cara do gol, Leandrinho esperto, rateiro, no canto esquerdo, fazendo o segundo gol do Itaperã. Agora Itaperã tem 2, Maracaju tem 0. Detalhe, acerta até. Sai o Biro, número 10, para a entrada do Gilmar, número 13. Número 13, Gilmar e Fabinho, os dois indo pro jogo, é isso? Achou a bola, vai sobrar do lado de cá pra Leandrinho, lá vem, tá passando rapidinho o Renato, se toca pra ele, Leandrinho, bola tocou pro Renato, vai pra linha de fundo, olha o cruzamento lá na frente, o goleiro chegou, pegou, largou, chega pra tirar de qualquer maneira, falta favorecendo pra cobrança pelo Micalado, sempre ele, balão vai subir pra dentro da grande área, cruzamento lá dentro, sai o goleirão Naldo lá em cima pra tirar pra de qualquer maneira, tem um arroz pelo meio, jogou certinho pra Pavão, lá vem progredindo, a equipe do Itaporã se jogar aqui, na cara do gol, olha o Renato, cortou pra dentro, chega a zaga pra cortar, chega a zaga pra tirar de qualquer maneira, joga com inteligência, eu vou dizer um negócio pra você, foi um bom jogo hoje aqui, viu? Olha o Douglas chegando forte por ele, a zaga do Itaporã pra rasgar, tocou torto, é a vez do Itaporã, se tocar certinho, de primeira, na cara do gol, não tava, saiu de frase, tô bem pronto, não sei chutar, tô tendo a mesma visão, mas na minha opinião não tava na frente. Recolhendo, é a vez do Mark, tentou aprofundar na cara do gol, olha o gol, tá na frente, sinaliza. Leandrinho lá vem passando, de primeira partiu pra frente, lá vem descendo, vai pra linha de fundo, vai sair o cruzamento para trás da grande área, de primeira, chegou pra bater, furou, mesmo assim partiu, olha o Itaporã, bateu pra fora do gol, chegou o show forte, chegou chutando. Flamengo 3, em Porto Alegre, Grêmio 2, Avaí, aliás, Goiás 1. Lá vem descendo forte por ali dentro da grande área. Chega de qualquer maneira o Belder para tirar da brincadeira. A mesma assim, a bola sobra com o jogo, bate de perto na direita, que não é boa. A bola vai embora, vai para a linha de fundo. Agora sim autorizado no bate-rebate dentro da grande área. Cruzamento lá dentro, cabeça nela. Ali. Sim, no goleirão com tranquilidade. Ele é firme, todas as bolas que ele vai ali para Ciguel, partindo para dentro da grande área. Recolhendo atrás, olha para Eduardo Arroz. Acabou cometendo falta, é pênalti. É, falta na entrada da área, perigosíssima. Isso, cara, é amarelo para o Andrinho. Na realidade, não arrisca da grande área, é isso? Vermelho para o Andrinho.
partiu, partiu, perna direita direto pro gol, em cima do goleiro Naldo. Chegou por ali o Eduardo Arroz para bater no meio do gol, goleiro Naldo, para pegar, para segurar. É, o Jefferson tá bancando, chegou duro, sentiu também o pavão número 8, dois jogadores quando acaba o jogo. 48 minutos, apita o árbitro. Termina o jogo. Vitória do Itaperã, 2-0 em cima do MAC. A equipe de Maracaju perdendo em Itaperã. Repórteres Grande FM, Tata Cavalcante, Luiz Henrique Porto, trazendo a palavra dos jogadores, trazendo, vai com vocês. Já ouviu o Bauru aqui, tentou a equipe, lutou bastante e acabou sofrendo essa derrota 2-0. Verdade, tentou bastante, o nosso time vem de desfalque aí, volta a partida, dois jogadores expulsos, o jogador importante do nosso time foi expulso, mas daí levantar a cabeça e próximo jogo tentar os três pontos. Bauru, zagueiro da equipe do MAC. Estou com o Ney, treinador do Itaperã, Ney. Nessa volta aí, retornando, né, a equipe, 2-0, bom trabalho e uma boa vitória hoje. É uma equipe que a gente havia montado, com algumas peças que chegou, o caso do Leandrinho, do Arroz. Então, uma equipe mais forte, né, sabíamos que era um jogo difícil diante do Maracaju, que tinha vencido o primeiro jogo fora de casa, um time matreiro, mas a equipe soube se comportar bem. Tá de parabéns pela vontade, pela determinação. Você parece estar um pouco cansado, né? Você gritou bastante ali pedindo, assim, orientando seus jogadores, né? Principalmente no ataque e segurar a bola, a saída de bola do adversário. É, nós treinamos, a gente já vinha trabalhando esse tipo de tática no 4-4-2 e procurando fazer a equipe adversária quebrar essa bola pra gente ganhar a segunda bola. E fomos felizes, o Ciel foi bem nessas primeiras bolas. Então tá de parabéns esses atletas aí pela determinação, pela vontade. Tá aí o técnico do Itaperã. Vou falar aqui com o Pablo. Apesar de ter saído.